Pronto, você já fez uma seleção das nossas peças, já te enviei as fotos de algumas peças. Aqui são lançamentos, tá? Você pode estar selecionando peça a grade. O que é a grade? Do 36 ao 44, tá? E aqui a gente separa a tua mercadoria para o envio. A gente envia pela Tancargo ou pelos correios. Tenha certeza, a partir de 100 peças eu te garanto o frete gratuito, tá? Gratuito, envio para qualquer cidade. Então, tenha certeza, você está fazendo um ótimo negócio. Temos mercadoria para o ano inteiro. A jeans, não existe época ruim para o jeans. Tá bom? Fica aqui no aguardo da sua seleção.